Sekarik lisumaran separa husi lisu organiku. Lisu barak makse bele kolekta hode resikla duke ita sunu kasoe. Sekarik ita haketa ita nyelisu sira noluri ba fasilidade resiklaje o resiklador lokal sira. Lisu plastiku serne ita bele rekupera no transforma fale ba produtu fung. E lixo não é bem que você se lá dia que é itinha ambiente impacto macas demais e itinha trailer. Reduz utilização plástico não receita, mas plástico não é usado na idade. Recicla lixo plástico sira, não suporta negócio local sira. Obrigado.